Rádio Vizela. Sempre ligados consigo. Durante 4 dias, Vizela recuou no tempo, vestiu-se a rigor e encarnou o espírito romano em pleno, fazendo da 5ª edição da Feira Romana um sucesso. Uma multidão desceu ao centro da cidade e entre o Jardim Manuel Faria e a Praça da República participou ativamente nas atividades, algumas delas novidades que a Comissão de Festas da cidade, entidade organizadora, quis incluir e certamente não se arrependeu. Nós temos visto nestes últimos dias que andamos a fazer a cenografia, os comerciantes estão a aderir mais, a decorar as suas lojas, a aderir à indumentária, por isso esperemos que depois que apareçam vestidos de romanos para participar na festa, porque há muito mais interatividade dessa forma. O desfile histórico com os alunos dos agrupamentos de escolas, na quinta-feira, deu o mote para os restantes dias. Na sexta-feira, o jantar romano foi também um sucesso e provou ter sido uma aposta ganha da organização. Pelo primeiro ano temos um jantar histórico-cultural que retrata, tentamos aproximar o evento de um jantar romano. Este jantar não será só único e exclusivamente direcionado para as pessoas que estão a jantar, mas também para as pessoas que vão assistir, porque no meio do jantar irá haver recriações e espetáculos que vão ajudar as pessoas a perceberem toda a dinâmica de um jantar romano festivo. Sábado e domingo, o bom tempo que se fez sentir ajudou a que os vizelenses não hesitassem e aderissem em massa à Quinta-feira Romana de Vizela. A Comissão de Festas dizia na antevisão que todos os anos há que apostar na inovação e que este certame tinha condições para crescer. Mais um passo foi dado neste sentido. A Quinta-feira Romana foi um sucesso. Venham as festas da cidade.